Opa, galera, hoje é sábado, eu estou aqui. Esse é o tal do Mula. Vocês sabem onde é que eu tô. Então mais tarde a gente vai num lugar aí que eu tenho que ir, tenho que fazer um negócio, tudo. Mas por enquanto, vamos curtir um pouco aqui a nossa tarde. Enquanto isso, meu primo tá jogando ali. Quer dizer, ele foi fazer arroz, né? E eu tô aqui no quarto aqui de boa, esperando. E até daqui a pouco. É nóis. Bom, galera, voltamos aqui de novo e hoje eu tô tentando fazer um jeito de gravar esse negócio de gameplay aqui, ó. Tá ali, ó. Tem um bocado de coisa pra fazer. Isso aqui até o internet que não teve o que fazer abriu justo agora na hora que eu ia ver o negócio. Pra ver se eu consigo gravar gameplay pra vocês, porque eu falei num vídeo que eu ia fazer uma novidade pro canal. Aí essa novidade é os gameplay que eu vou trazer. Então eu tenho que pesquisar aqui como gravar gameplay no Orkhan. E pra quem não sabe, hoje eu vou numa praça que tem aqui em Itaguaí. E eu vou mostrar um pouco pra vocês dessa praça. Eu espero que vocês gostem. Vai aí meu primo lá e daqui a pouco a gente tá chegando lá. Enquanto eu dou um jeito aqui de ajeitar esse negócio tudinho aqui. De fazer uma coisa boa pro meu canal, né? Que ultimamente não tá lá essas coisas. Então, até daqui a pouco lá na praça. Bom, galera, chegamos por aqui, a gente tá aqui na praça, vocês estão vendo alguma das imagens aí, desculpa se a imagem tá de cima para baixo, de baixo para cima, não tô nem aí, porque tem umas meninas aqui e esse cara aqui, ó, não tem o que fazer, ele fica querendo pegar as menininhas aqui. A primeira vez que eu venho pra praça, eu venho pra mostrar mais imagens pra vocês e o cara vem pra querer pegar geral. Ele tá parecendo igualzinho aqueles cachorros, não sei, porque o cachorro não tá aqui, senão eu ia mostrar pra você. Tinha um cachorro agora que tá se defendendo com o cu, ele tá igualzinho agora. Só que ao invés de se defender com o cu, ele tá fazendo de tudo pra dar ou pra comer. Não sei qual é a intenção dele, mas só sei que ele tá com uma intenção aí que não é nada agradável. Então, galera, a gente veio ver um pouco da praça que tem aqui. Eu espero que você goste bastante dessa imagem. E, bom, como todo daily vlog, eu tenho que falar alguma coisa que seja esperançosa para vocês. Hoje eu vou falar para vocês sobre meta. Esse mês a gente atingiu a meta de 400 inscritos. Logo quando a gente começou o canal, a gente devia ter o que? Umas 100... 200 pessoas que eram inscritas no canal, ou seja, o canal era uma porcaria, porque não tinha gente para ver, e quando a gente postava um vídeo, passava um mês e tinha uma visualização. Agora a gente já chegou a 13 mil visualizações, 400 inscritos, e eu quero dizer para você que você, se você tem uma meta, siga em frente, que uma hora você vai conseguir, uma hora vai dar certo. Tá?
Falou que era pra tirar duas, né? Então tira duas. Agora tu paga o meu celular. Pessoal, chegamos aqui em casa e o passeio foi bom. Né, Joel? Foi bom? E eu espero que você tenha gostado aí da imagem da praça, de tudo. Filmei bunda de mulher no centro. O Joel não teve o que fazer, mandou eu filmar. E o Joel não tem bunda, eu falo mesmo. Confesso aí que ele não tem bunda, porque... O cara ser filmado e tu ver só um vão no meio da calça do cara é porque o cara não tem bunda, mano. Mas pode falar alguma coisa aí que pelo menos vão discordar e concordar, sei lá. Tu não vai falar nada a teu favor? Ah, então tá, né? Bom, galera, eu espero que você tenha gostado desse daily vlog. Eu sei que ficou muito curto, mas não tinha muita coisa pra mostrar pra você. O que eu ia mostrar pra você? Nada. Porque quando eu tava em casa, dá pra mostrar um bocado de coisa, o caroço lá atrás de casa. Agora eu não posso mostrar muita coisa aqui. Até porque é questão de prevenção. Então eu não posso mostrar muita coisa aqui. Mas o que for possível, eu vou mostrar pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like embaixo. Não esquece de compartilhar esse vídeo. Deu cansaço só de falar tudo isso. E até a próxima. É nóis, valeu, falou e fui.